eu vim buscar a Ele. Diga, eu vim buscar a Deus. Amém, irmãos? Coloca as duas mãos na cabeça. Diga, meu Deus, eu não aceito nenhum tipo de mal na minha vida. Se houver, diga, se houver no mal, hoje ele vai ter que sair, em nome de Jesus. Quando eu disser sai, você vai jogar lá para fora. Você vai jogar lá para fora todo o mal. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome do Senhor Jesus de Nazaré, meu Deus, nessa hora, Pai, eu entro na sua presença, meu Deus, eu entro